Olá, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. Ok, o sponsor do vídeo de hoje é Kizur, que é uma empresa que vende scanners profissionais. Vou mostrar agora o modelo, que é o ET24 Pro. Ok, aqui já conseguem ver o setup que eu fiz aqui para o scanner. Já tem aqui um livro pronto para digitalizar. E tem aqui esta luz extra que eu posso colocar aqui, que até é MagSafe, e depois só toco aqui neste botão e fica mais luz. Aqui tem o comando que posso tirar fotografias para digitalizar, e aqui tem também uma opção de que eu posso usar para ser mesmo de pedal. Aqui está o livro, este tapete também já vem incluído. A melhor parte deste scanner é que vocês conseguem converter livros em e-books. É muito simples e tem já o software que podem instalar, que já vem incluído mesmo no site. Aqui posso ter fotografia, aqui posso pôr mais perto, mais longe e também alterar a luz. Ok, vou deixar o site da Kizur na descrição deste vídeo. Vem lá dar uma vista de olhos no site. Obrigado à Kizur por fazer o sponsor a este vídeo. Chegamos agora à Ilha do Pico. Vamos a um festival de cinema. Talvez vamos ver alguns clipes da série do Netflix. Não sei, ainda não temos a certeza. Vou mostrar agora o hotel para vocês verem. Ok, vou mostrar a primeira vista que temos aqui do nosso quarto, aqui na varanda. Aqui nossos bancos, a mesa. O tempo não está lá muito bom. Está os relevos da Madalena ali. Aqui está a piscina do hotel das Caravelas. E isto para ver o quarto. Ok, tem aqui a entrada, o nosso guarda-fato com o espelho. Aqui tem onde pôr as malas, secretária, nossa mini TV, tem aqui um sofá e as duas camas. Aqui dá para ver melhor assim. É assim, simples e pequeno. E ali tem a casa de banho. Se calhar vou fazer mais um café, que estou cheio de sono, que hoje não dormiu nada que preste. Estavam a fazer um monte de barulho à noite. Estão a fazer uma festa pimba aqui ao lado do hotel e não dormi nada que preste, senão a gente só consegui dormir para aí às 3 ou 4 da manhã. Agora estás a ver o outro ilhéu que está ali ao fundo também, que é meio grande. Está a fazer umas ondas grandes e o paial está ali ao fundo. Também desfocado bastante no coelho e também a onda. Esqueci de fazer o café, bora lá. Ok, vai ser este ao fundo, se calhar. Não é nem expresso, mas ainda mais ou menos o café. Nice. Ok, aqui é a casa de banho. Aqui o espelho. Temos aqui outro espelho pequeno. Aqui é a banheira. Luz. Se fé me bidê. Nice. Ok. Mesmo aqui para tapar, vamos ficar. Para quê? Super vegetal.
Agora conseguem ver os ilhéus ali ao fundo melhor, e o Fael? Cidade da Horta. Os ilhéus ali. Ok, o pico. E também as ondas tem ali. Fofinha, fofinha! Que fofinho! Pronto, fico pico. Está aqui toda limpinha do seu cabelinho. Parece uma pupi. É. Cinzenta. Agora sou pupi para casa. Ok, a gorila mandou-me aqui um gift box. Tem aqui um saco que eles mandaram, um saco de asa. E mandaram aqui chupas da gorila, pastilhas, mais roçados também. É tudo marcas da gorila. Mentol, caramelos, mais roçados de chocolate também. E mais pastilhas. E também tem aqui estas que são sem açúcar. Tem sabor a morango, menta e tutti frutti. Obrigado, gorila. Ok, é este o vídeo, façam um like e subscrevam ao canal e toquem o sininho para receberem notificações de quando eu ponho um vídeo novo. Tchau!